primeira coisa que nós temos que fazer é escolher o tamanho da piscina. E eu escolhi uma caixa de sapato. Eu peguei essa caixa aqui, que ela é de bota, porque eu quero uma piscina bem grande. Aí eu vou cortar a tampa. Na parte de dentro, eu vou colar mais um papelão, só que esse tem que ser encapado com algum plástico ou papel contact. Como eu tenho papel contact, eu vou colocar papel contact aqui. Para as laterais da piscina, nós vamos ter que colocar um papelão mais grosso aqui dentro também. Então, ó, vou pegar um pedaço de papelão, vou medir o tamanho certinho e cortar. Na altura da piscina, vou encapar com papel mais grosso ou contact, né? E faça isso dos 4 lados. Aí antes de encapar, tem que ver se ficou certinho. Como faltou papel contact dessa cor, eu coloquei o preto embaixo, não tem problema. E a parte que vai ficar pra cima da piscina, aí eu coloco essa daqui. Agora vamos montar a piscina. Para fazer a parte da fonte da piscina, eu cortei 2 retângulos 15 por 9 e 2 retângulos de 15 por 3,5. Só que ele não vai ficar nessa medida, porque eu vou pegar esse retângulo menor. Eu vou marcar aqui de um lado 2 centímetros. Olha, bem aqui os 2 centímetros. Eu vou cortar desses 2 centímetros até a ponta. E eu faço a mesma coisa com o outro. Então, um desses retângulos vai ficar do mesmo tamanho desse. E esse outro, eu vou medir aqui e cortar aqui aonde termina esse daqui. Encapar. Eu imprimi esses moldes de tijolinho, que eu acho que vai ficar bem legal. Eu vou deixar pra vocês lá no Facebook do Clubinho Legal. Então segue lá. É só procurar Clubinho Legal no Facebook e no Instagram também. Mais um quadrado de 10 por 9 e outro de 7 por 9. Aí eu vou colar assim. Esse de trás eu vou encapar com os tijolinhos e esse com o mesmo papel da piscina. Eu não quero deixar desse jeito, porque na hora que escorrer aqui, eu não quero que vaze para os lados. Aqui dos lados, eu vou colocar mais uns papelões revestidos de tijolinho. Olha, aqui eu vou cortar para ficar do mesmo tamanho desse aqui. E para não vazar pro lado, eu vou colar 3 papelõezinhos, um em cima do outro e encapar. Da piscina, eu vou colocar alguns pisos e vou colocando assim. Escolha uma altura legal para sua fonte. Pego a piscina, coloco em cima do papel ou de um papelão e marco aqui
em volta. Depois eu corto. Já cortei o papel no tamanho da piscina. Agora é só colocar. 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother.